Bagunça animal. Monicão! Monicão! Ô, Monicão! Volta aqui! Mas onde você se escondeu? Será que ele tá aqui? Ai, essa não! E agora? Cadê o Monicão? Onde foi parar aquele cachorro bagunceiro? É sempre assim! No dia de tomar banho, ele desaparece! E cada vez fica mais difícil de achar! E o pior é que eu já procurei em todos os lugares do bairro e... Procurei em todos os lugares, menos um. Mas será possível? Afinal, o que o Monicão veio fazer no cinema? Eu nem sabia que cachorro gostava de filminho. É bom, acho que todo mundo gosta de filminho, né? Monicão, você tá aqui? Cinema não é lugar de correria, sabe? É, foi mal, Franchinha, mas eu tô tentando pegar o Monicão. Ele se escondeu aqui e agora eu não consigo achar. Isso é um problema. Porque cinema também não é lugar de cachorro. Calma, Bidu. Só não pode entrar cachorro lá na sala de exibição. Ei, Mônica! Tive uma ideia. Se a gente passar no filminho do Monicão, quem sabe ele não fica curioso e resolve aparecer. Boa ideia, Franjinha! E quando o Monicão sair do esconderijo, eu pego ele. E assim eu também posso me divertir um pouco. Então, muito bem. Prepare-se que já vai começar. Opa, é pra já. Quando quiser, Franjinha. Ai, agora não, Monicão. Vamos ver o filminho, tá? Turma da Mônica em... Muita confusão... Pra um só Monicão. Mamãe, que pressa toda é essa? Ô, Mônica! Desculpa, filha. Nem vi você no caminho. Eu tô numa correria danada por aqui. Estou atrasada com o almoço. Tenho que varrer a sala. E lembrei que ainda não tinha colocado as roupas no varal e... Pode deixar isso comigo. Eu estendo as roupas pra você. Vai cuidar tranquila do resto. Pode ir. O quê? Você acha que consegue fazer isso sozinha? Não é muito complicado pra você? Quer dizer, você é tão pequenininha. A senhora acha que eu não alcanço o varal? Não foi isso que eu quis dizer, filha. É que... Ah, eu entendo, mamãe. Afinal, eu já sou uma mocinha. E além do mais, que complicação pode ter em colocar uma roupa no varal? Ai, ai, o que foi isso? Quando eu pegar quem fez isso, eu... Ai, Monicão, só podia ser você. Para! Para! Ai, não dá pra ficar brava com você.
Mas olha o que você fez com a roupa que a mamãe acabou de lavar. Deixa eu recolher tudo antes que suje e... Oh! Monicão! Larga essa camisola! Mônica! Ai! Tá tudo bem por aqui? Claro, mamãe. Por quê? Achei que tinha ouvido uns gritos e... Deixa pra lá. Mônica! Tem certeza que tá tudo bem? Acho que tá vindo um terremoto por aqui, mamãe. É melhor você entrar e se esconder. Terremoto, é? O Monicão mudou de nome, por acaso? Esse cachorro tá atacado hoje. Ele espalhou toda a roupa no quintal. Filha, ele só quer sua atenção. É só fazer um agrado que ele sossega. Viu só? Cachorro mimado. Bom, vou voltar às minhas tarefas. Você cuida de tudo por aqui, tá? Pode deixar, mamãe. E o prazo de validade do agrado já venceu. O que eu faço pra distrair esse cachorro, hein? Já sei! Ele adora pegar gravetos! Monicão, você quer? Você quer? Vai pegar! Prontinho! Assunto resolvido! Olha o que você fez! Estragou todo o varal! Solta! Solta! Me dá isso agora! Solta! O que está fazendo, Mônica? Brincando de pescaria? O que você pescou aí? Um baiacu? Ou sei lá, um peixe-boi? Eu não sei o que fazer! Eu só quero colocar as roupas no varal! E esse cachorro não me deixa em paz! Lidar com cães requer muita prática e também habilidade! Isso eu tenho de sobra! Deixa que eu ensino! Vem, garoto, vem! Quer passear? Quer? Bom menino, bom menino! Agora é só prender a coleira na árvore e prontinho! Viu como é simples? Realmente foi simples. Pro Monicão. Esqueceu que ele adora gravetos? Isso não é um cachorro. É uma miniatura de Godzilla. Deixa de ser bobo. Ele é só um pouco vitaminado. Vitaminado? Então me mostra a lação que ele come. Come? É isso. Ele deve estar querendo mastigar alguma coisa. E nada melhor que um bom osso plesiocitar seus dentes. Osso? Não tem mais nenhum osso aqui em casa. Dei todos pro Monicão e ele conseguiu perder todos. Não sei como ele pode ser tão distraído. Bom, meu plano funciona mesmo sem osso. Eu posso dar a lação. Você quer, garoto? Quer? Então vem. Acho que agora o plano do Cebolinha vai dar certo. Quem diria que ele um dia ia servir pra alguma coisa? Monicão! Pega! Pega! Ai! É pra mastigar a lação e não ao malho da cozinha! Ai! Não! Você não vai derrubar todas as panelas! Olha só o que você fez! Ai. Solta o cestinho do banheiro, seu peste! Volta aqui! O que é isso na sua boca? Alguém fala esse cachorro! Nossa, passou um tsunami? A máquina de lavar roupa! E agora? O que eu faço? Isso pra lá! Esse troço no chão! Olha! O Monicão entelou todos os ossos no quintal! E, bom, a máquina não parou de soltar água! A mamãe vai ficar uma fera! Vamos ver como a Mônica está se saindo com as roupas. Mônica, o que está acontecendo? O que foi que você aprontou dessa vez? Foi o Monicão, mamãe! Ele inundou todo o quintal graças às ideias geniais do Cebolinha! O quê? Mas foi pra te ajudar a se livrar do Monicão! Como é que eu ia saber que ele ia destruir todo o banheiro, a cozinha, a máquina de lavar?
Eu devia saber que alguma coisa assim poderia acontecer. A culpa é toda minha. É isso aí. A culpa é toda sua. Cebolinha! Ele tem razão. Estender as roupas era minha responsabilidade. Então, mãe, você me perdoa? É claro. E pra provar que confio em vocês, vou dar mais uma responsabilidade pros dois. Limpar tudo o que sujaram. Até que o Monicão tá ajudando, né? É o que a sua mãe falou, tem que confiar, né? Ei, Monicão! Foi um filminho bem legal, mas só serviu pra me lembrar de como o Monicão é bagunceiro. E ainda por cima, ele nem apareceu. Monicão, sai logo de onde você estiver! Mas o que é isso, Mônica? Magali, por que está gritando no cinema? Assim não dá pra assistir os filmes. Eu tô procurando o meu Monicão. Então procura lá fora, ué, que é mais iluminado. Ai, Magali, de que adianta procurar lá fora se o Monicão se escondeu aqui dentro? Ouviu? Ouviu? Ele tá aqui. E parece que ele está bem pertinho. E a gente tentou atrair ele com um filminho de cachorro, mas não deu certo. Ah, Mônica, mas você não entende mesmo nada de bichos. Você não pode atrair cachorro com cachorro. Não? Claro que não. Você só pode atrair cachorro com gato. Viu? Viu? Só de ouvir falar, ele fica agitado. Ah, o Monicão fica agitado por qualquer coisa. Ei, Franchinha, será que você tem algum filminho de gato? Gato? Deixa comigo, Magali. Desculpa, Bidu, mas vamos passar um filminho de gato, sim. Como pode-se, hein? Eba! Quietinho, Monicão. Turma da Mônica, hein? Quem foi que fez pipi aqui? Tá na hora da minha sessão gibi com biscoitinhos de mel no sofá. Ai, amo, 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 amo essa hora. É tão bom. Pra falar a verdade, comer qualquer coisa no sofá da sala já é o céu. Principalmente no sofá daqui de casa. Tão grande, fofo e... Mas que cheiro é esse? Não é biscoito estragado e nem chibi mofado. Será que é almofada? Meu pai do céu, que fedor é esse? Tem gambá morando embaixo da minha casa? Isso parece até... Xixi de gato! Mingau, volte aqui! Eu sei que foi você! Não tenho culpa, eu sou inocente! Eu sou inocente! Você fez xixi na minha almofada? Deixa eu pensar. Eu até tentei chegar na caixinha de areia, mas a porta da geladeira estava tapando o caminho, porque tinha uma esfomeada ali se empanturrando. Você tem uma caixinha de areia, por que não usou? Acabei de miar pra você, criatura. E quando a gente tá apertado, até uma almofada serve. Nojo, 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 nojo. Nojo é andar nesse chão com o resto de pudim que você comeu. Ainda bem que tá seco. Ela não sabe que xixi seca também? O que essa menina aprende na escola, hein? E ainda bem que sei o que fazer. Um pouquinho de perfume já dá um jeito. Ahá, senhor gato, se queria atrapalhar minha leitura, não conseguiu. Porque esta cabecinha aqui, ó, sabe pensar. Jura? Pensei que só servia pra segurar o bocão. De volta à vida boa. E com leve aroma de lavanda no ar.
Ué? Melhor não fazer isso. Piorou! Agora tem cheiro de xixi perfumado. Tem coisa pior, viu? Experimente comer uma flor. Que nhaca! Eu não consigo nem respirar. Se ela soubesse o que eu aguento debaixo do cobertor... Acho que uma escovadinha com sabão resolve. Agora é só secar bem e... Voilà! Uma almofada novinha e perfumada. Sem cheirinho de gato. Odeio ironias. Ai, que gostoso! Agora posso respirar bem fundo. Isso, Magali. Dá uma boa fungada. Mas o que é que tem no seu xixi que o cheiro não sai nunca? Gatos são poderosos. Pois agora eu dou um jeito. Coloco isso, e isso, e mais isso. Quero só ver. E agora, pra terminar, vai secar no sol. Eu sabia, tudo termina em um quentinho e reconfortante sol. Reconfortante nada. Ai, até que enfim, uma almofada fofa, limpinha e perfumada pra eu. Quem sabe o que vai acontecer? Levanta a mão. Garotas tão histéricas. Sai. Não sei o que é pior, o cheirinho ou esse escândalo. Sai. O que houve, Magali? Acabaram as ameixas verdes da geladeira. Porque lá na venda do seu mané tem uma... Não é ameixa coisa nenhuma. É essa almofada xixizada que o Mingau batizou. Batizei nada, já tinha mancha de maionese e farelo de biscoito. Agora o cheiro não sai de jeito nenhum. Fica calma, amiga. Eu acho que sei o que fazer. Eu vou ali pegar uns produtos que vão ajudar. Mas será que isso funciona, Mônica? Vai por mim, Magali. É como se fosse uma pequena mágica. Só que vai sabão, detergente, limão, vinagre, sal de frutas e umas gotinhas de aromatizador de ambiente. Viu? Tá aqui sua almofadinha novinha e perfumada. Mônica, saiu toda a eca do cheirinho. Como você conseguiu? Eu tenho muita experiência, amiga. Basta ter um cachorro chamado Monicão. Essa Mônica, pelo menos esse problema eu não tenho. Porque os gatinhos são mais comportados que os cachorros e... Mingau, o que você tá fazendo aí na almofada? Xixi de novo, ué. É que ficou um restinho de cheirinho ainda aí. E sabe como é? Deu vontade, né? Magali. Sim? Me explica uma coisa. Por que o Mingau está de fralda? Nem queria saber, mãe. Nem queria saber. Magali, sua ideia não deu certo. O filminho do Mingau acabou e o Monicão nem tchuns. O pior é que agora fiquei lembrando do cheirinho de xixi. Que nojo! Credo, Magali. Quanto drama só por causa de um xixizinho. Quê? Um xixizinho? Você faz ideia?
ideia do Hulk é a gente cheirar xixi de gato? Eu adoro meu gatinho Mingau. Mas às vezes ele me tira do sério. Ah, sei. Até parece. Um gatinho não dá trabalho nenhum. Comparado com o Monicão, qualquer gato é um anjo. Que nada. Você só fala isso porque ele não faz xixi na sua almofada. Você fica reclamando de barriga cheia. Aposto que o Monicão é muito mais bonzinho. Ah, tá. Ele é tão bonzinho que eu nem consigo pegar ele. Quer saber, Magali? Eu vou mostrar como o Monicão dá muito mais trabalho que o Mingau. Ah, é? Quero só ver. Ei, Franjinha, manda mais um filminho do Monicão aí. O Monicão tá bem popular hoje, hein? Certo, deixa comigo. O filminho só vai começar! Agora você vai ver só! Fico calado, Monicão! Turma da Mônica, hein? Não morda tudo que voa! Uhul, Monicãozinho! Tenho uma surpresa pra você! O que você acha que é? Um moção! Uma bolinha? Um patinho que faz quen-quen? Não! Vamos passear! Calma, Monicão, calma! Nós não vamos ao veterinário, nós vamos brincar no parquinho, entendeu? Calma! Pra que essa pressa toda? Veja! Não é um lugar mágico, lindo e maravilhoso? Os passarinhos estão cantando, as crianças saltitando e há um leve aroma de lavanda no ar. Monicão! Elefante vai brincar! Aproveite o dia, rapaz! Ai, passear com o cachorrinho é um momento tão mágico como observar as gotas de orvalho evaporarem numa manhã primaveril. Ai, tem um monstro devorando minhas bolinhas de sabão! Não, Monicão! Essas bolinhas não são de comer! Elas são de... flutuar! Como pequeninas almôndegas voadoras. Mané, o Godzilla atacou a minha força aérea! Para, Monicão! Não é pra você morder tudo que voa! Monicão, devolve esse disco já! Ele não é seu! Ai, que coisa! Atrapalhando a brincadeira dos outros! Me dá aqui! Monicão, não! O aviãozinho não, Monicão, não! Ai, já era! Ué, pra onde foi o bicho? Meu avião! Ouvi algum pedido de ajuda? Manda aí, Mônica. Minhas asinhas bateram mais rápido que puderam pra eu chegar aqui o quanto antes. Então fala logo. Eu tenho asas pra voar. Sou bem pequenininho, mas tenho agenda, sabe? Tá bom, é o Monicão. Ele não pode ver nada voando. Nem mesmo um anjinho. Escuta aqui, da próxima vez que você aprontar mais uma dessas no parque, vai ficar preso por uma semana, entendeu? Que foi? Pra onde você tá olhando? Nem ouse! Você não tá pensando em mim! Tarde demais!
Para, Monicão! Você estourou todos os balões do homem! Agora o que ele vai fazer? Ai, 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 ai! Você viu o que você fez? Perdi todas as minhas economias! Vamos voltar pra casa agora mesmo! Isso é pra você aprender a se comportar! Toda vez que eu levo você pro parquinho, parece que passou um furacão por lá! Isso não foi um elogio! Deve ser a Magali. Ela ficou de me ligar. Oi, Magali! Que legal! Uma festa surpresa! E precisa da minha ajuda? E você encheu todas as bexigas sozinha? Ai, eu tô indo pra aí! Lá, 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 lá! Lá, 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 lá! Ai, eu adoro festa surpresa! Bonicão! Volta já pra casinha! Agora sim! Passe sossegada! Não quero me atrasar! O que você tá fazendo aqui? Já pra casa! Volta! Ui, ufa! Acho que despistei! Passa! Passa! A gente tem que ter autoridade com esses bichinhos, senão... Pra casa já! Comigo é assim, papo! Tenho que mostrar quem manda por aqui! Ah, deu certo! Ele voltou como um raio! Mas será que ele voltou pra casa? Ai, deixa eu ver. Ufa! Agora posso ir pra casa da Magali em paz. Nossa, o que é isso? Magali, o que houve? Ah, olha o que o seu cãozinho fez com as minhas bexigas. Monicão! Ei, aonde você vai? Volta aqui! Monicão! Ô, Mônica, use sempre uma coleirinha quando for passear com ele, tá bom? Tá certo, anjinho. Pode deixar. Tchau, hein? Tchau. Viu só? Viu só? Olha toda a encrenca que o Monicão me arruma. Ai, ele me deixou doida. E você ainda vem fazendo pouco, achando que seu gatinho é pior? Mônica. Pois você não sabe de nada, Magali. Não sabe nada de bichos de estimação. Mônica... Cadê você, criatura? Mônica! Que foi, Magali? Ainda não se convenceu? Precisa ver outro filminho do Monicão, por acaso? Não, Mônica. Eu acho que você tem razão. Isso mesmo. O Monicão é difícil de lidar. Os bichos podem dar mesmo muito trabalho. Mas eu sei de uma pessoa que dá muito mais trabalho. Quê? Dá muito mais problema que o Monicão e o Mingau juntos. Não, mentira. Será o Cebolinha com seus planos infalíveis? Não, pior. Então é o Cascão com aquele cheirinho. Não, muito pior. Essa pessoa é o... Dudu! Ah, o Dudu é mesmo? Ai, aquele pestinha! É, sim. Aposto até que o Franjinha deve ter algum filminho dele. Um filminho com o Dudu? Os pedidos estão estranhos hoje. Mas acontece que eu tenho um bem aqui. Podem sentar que o filminho já vai começar. Legal. Fica na sua, Monicão. Turma da Mônica, hein? A cozinha já não é um lugar seguro.
reparar que eu tinha feito a maior bagunça. E agora eu limpei tudinho. Menos esse armário debaixo da pia. Porque morro de medo desse barulhão que vem daí. Ai, só pode ser um monstro horripilante que mora lá. Por isso, é melhor deixar ele bem quietinho. Hã? Já vai! Já tô indo! A minha mãe quer que eu prove um suflê de legumes. Mas eu desconfio que ela fez o suflê foi com as lagartixas que viviam no jardim. Elas desapareceram misteriosamente de lá. Preciso encontrar um esconderijo. Não. Também não. Não. Ah! Perfeito! Esse armário serve direitinho! Mas você acabou de arrumar a cozinha, Magali. Pois é, arrumar a cozinha me dá uma fome. Eu vou preparar um sanduíche. Você ouviu isso? O quê? Uma risada. E vem vindo do armário assombrado. Nossa, você tem um armário assombrado na cozinha? Lá em casa é a máquina de lavar. Eu tenho certeza que ouvi ela me chamando. Hello! Será que dá pra gente cuidar da minha assombração neste momento? Claro, claro. Por que você acha que tem uma assombração ali? É que depois que a gente fecha a torneira, faz um barulho assustador. Vamos testar. Você não acha que está se arriscando muito? É melhor deixar o bicho quieto e... Viu? Eu não disse! Calma, Magali! Deve ter alguma coisa dificultando a saída da água. E o cano passa por dentro do armário. Nada que um desentupidor não resolva. Opa! Isso não parece ser o cano, não. Eu acho que você irritou a coisa. Mas eu não fiz nada. Calma, seu monstro, calma. Ela não quis incomodar, viu? Ai, eu acabei pegando no sono. Aqui tá tão escurinho. Hoje a gente acaba com essa assombração. Viu o que você fez? Eu sempre tive uma convivência pacífica com o monstro. Agora, ele tá bravo. E se ele resolve me levar para as profundezas das tubulações do esgoto? Ai, deixa de ser exagerada, Magali. Abriu sozinha. Ué, parece que eu ouvi alguém gritar. Essas coisas tinham que cair em cima de mim. Bom, é melhor eu ir embora. Minha mãe já deve ter desistido de me encontrar. Cadê o bicho? Deve ter voltado pro armário. Eu preciso fazer alguma coisa. A cozinha é meu cômodo preferido. Precisamos atacá-lo de surpresa. Ele não pode perceber que somos nós. Senão ele pega a gente. Posso saber do que estou disfarçada? Ah, boba. De uma coisa muito comum em cozinhas. Botijão de gás. Botijão de gás? Ah, espero que você não esteja me chamando de gordinha. Vamos focar na missão, Mônica. Tá certo. Foco, foco. É isso aí.
acho que ele foi embora. Com certeza! Agora a água está descendo sem entupir. Missão cumprida! Oi, meninas! Oi, mãe! Oi! Essas crianças, viu? Hã? Meu Deus do céu! Magali! Acho que é com você. Você guardar umas coisinhas na sua geladeira. É que minha mãe me proibiu de entrar na cozinha. E... Claro, Magali, a casa, quer dizer, a cozinha é toda sua. Ai, o monstro voltou! Socorro! Volta, amiga. Dessa vez foi minha barriguinha. Tô com uma fome. Aquele moleque é um bagunceiro mesmo! Ai, mas eu ainda não consegui pegar o Monicão! Monicão, vem logo, seu mala! Vem, Monicão, vem, menino! Oi! Vocês estão procurando o Monicão? A gente tá gritando o nome do Monicão porque estamos procurando o Coelho Caolho! Horas! Ah, tá. Mas desse jeito não vai funcionar, não. Presta atenção. Tem que fazer assim, ó. Coelho Caolho! Coelho Caolho! Vem cá, Coelho Caolho! Vem, vem! Ai, ai, ninguém merece. Coelho Caolho! Para com isso, Cascão. Nós estamos procurando o Monicão, sim. Então demorou. Eu ajudo vocês a procurar ele. Eu sabia que vocês precisavam de ajuda, então vim correndo. É mesmo? Ai, que bonzinho. Eu vim correndo também porque começou a chover lá fora. Ah, tá. Sei. Devia ter desconfiado. Também não precisam fazer esse pouco caso, né? É um problemão, quer ver? Franjinha, tem aí algum filminho de chuva? Hã? E agora o Cascão quer um filminho de chuva? Hoje tá estranho, tá muito estranho mesmo. Certo, já vai começar. Valeuzão! Ué, o Monicão tá aqui? Ai, Cascão... Turma da Mônica em Campo de Guerra. Ah, tá chovendo. Que beleza. Não que eu goste de chuva, é claro. Mas me dá uma sensação de segurança quando começa a chover e eu estou aqui dentro. Aqui em casa, nada pode me atingir. Posso saltitar pra lá, pra cá, sem medo. E sabe o que é melhor de tudo? Bolinhos de chuva. Não sou a Magali, mas curto de montão. A mamãe prepara essas delícias quando está friozinho e começa a chover. Já tá fazendo os bolinhos que eu gosto tanto, mami querida. Não, estou correndo como uma doida pra acabar com essas goteiras. Ah, tá. Goteira! Tem goteira aqui em casa? Não é possível! Ai, este é meu templo sagrado de segurança e ternura. Ah, é? Pois fique sabendo que quem estragou esse templo foi o senhor. Eu? Mas como? Como? Chutando a bola pro telhado. Acabou tirando várias telhas do lugar. Bom, eu vou deixar a senhora cuidando dos seus afazeres e não vou atrapalhar, tá? Ai, como você fez isso? Ah, pode pegar baldes e bacias e espalhar pela casa. Bolas! Lá se foi minha alegria escorrendo pelo ralo como...
Ai, se eu não desvio, adeus, Cascão! Ah! E agora? Como é que eu vou chegar perto dessa inundação? Ai, ai, já sei! Vou chamar os bombeiros! É uma emergência! Sai da frente! Coragem, garra, força, coração! Vai, bombeirinho! Ai, tá quase lá! Ahá, prontinho! Sou ou não sou um herói? Cadê minha medalha? Tem foto? Cascão! Ai? O que você está fazendo parado aí? A água está entrando por baixo da porta! Ai, invasão! Os inimigos estão entrando! Coragem, fiéis guerreiros! Não deixe o invasor entrar! Precisamos conter o avanço! Ahá! Engulam isso, monstros malvados! Tchua! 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 Não deviam se meter comigo, o rei do castelo! Pocotá, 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 pocotá! Quem deixou a janela aberta? Ai! Oh, ai, fim da linha! Agora preciso me proteger! Esperar o momento certo! E... acionando o campo de força! Surpresa! E agora, o pulo do gato! Uhul! Uhul! Oh, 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 oh! O quê? Ai! Caramba! Estou caindo num campo minado! Ai! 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 E agora? Ai, como vou sair daqui? Ah! Capitão, estamos cercados! Bicho, e agora? Ai! Ai! Ah! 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 É o fim! Oh! Socorro! Cascão, você está bem? Mamãe, me tira daqui, please! Nossa, filho, o que aconteceu? Água! Ai, tem água na casa toda! Estamos cercados! Não tem como fugir! Ah, tadinho! Não sabia que você ia ficar tão assustado. Vamos fazer o seguinte. Aqui estão mais alguns guarda-chuvas. Você fica quietinho aí, hein? Que a mamãe vai cuidar das goteiras, tá? Só mesmo a mamãe pra me passar essa segurança. Com todo aquele aguaceiro caindo lá fora aí. Hã? Hã? Oi? Ai. É isso mesmo. Ai. Ai. Vai por mim, amiguinho. É muito mais seguro aqui. Lá dentro está um verdadeiro campo de guerra. Viram só? Viram só? Chuva é um negócio muito perigoso. Não é brinquedo, não. Não é brinquedo? Cascão, fala sério. Você não fez outra coisa além de brincar?
Bom, é verdade, mas veja bem as circunstâncias atenuantes, habeas corpus e coisa e tal. Muito bonito, hein? Agora peguei todos vocês em flagrante. Oi? É isso mesmo. Não se façam de desentendidos. Vocês vieram todos no cinema se divertir, assistir filminho e nem me convidá-lo. Mas que amigos vocês são, hein? Ai, Cebolinha, deixa de neura, não é nada disso. É verdade, Cebolinha. A gente veio aqui pra procurar o... Vieram aqui procurar um bom filminha, claro. Afinal, que outra coisa a gente pode achar no cinema? O meu cachorro! Tá me zoando, né? Cebolinha! Mais justo você, Mônica! Você que eu tirei de um problemão não faz muito tempo! Problemão? Do que você tá falando? Ô, Flanjinha, preciso da sua ajuda! Passa aí um filminho sobre uma estátua quebrada! Estátua quebrada? Tá! Nem falo mais nada! Muito bem! Agora vamos todos ver e refrescar a memória. Ai, ai! Se não tem outro jeito, né? Tem cachorro aqui? Quieto, Cebolinha! Se não... Turma da Mônica em... Não perca a cabeça! Cebolinha! Aí eu pego vocês! Anda, Cebolinha, vai! Ainda bem que na corrida a gorducha não alcança a gente! É, na corrida pode ser que não, mas na coelhada... Ai, meu Deus! Olha só o que você fez! Você quebrou a estátua! Eu não queria destruir a pobre estátua! Pobre estátua? Tô sabendo! Você queria destruir nós dois! Hã? Nada disso! Vocês já estão acostumados! É, pelo jeito o Almirante Viramundo não estava! E agora, o que eu faço? Bom, acho que você vai ter que se entender com a lei! É, vandalismo é crime! O quê? Mas eu não sou vândala. É? Tem uma estátua aos pedaços ali pra provar justamente o contrário. É. Mas foi sem querer. Foi um acidente. Vocês precisam me ajudar. Sinto muito, Mônica. A gente não ajuda os folas da lei. Ah, temos os nossos princípios. Tudo bem. Não querem me ajudar, né? Podem ir! Estão pensando que eu vou implorar por ajuda? Eu sei me virar! Sou muito independente! Eu aguento a barra sozinha! Não me deixem! Não me deixem! Eu tô desesperada! Tá bom, Mônica, mas só porque nós temos bom coração! Ai, obrigada, obrigada! Eu sabia que... E o que é que a gente ganha em troca? O quê? E aquele negócio do bom coração? Bom coração não enche barriga! Nós queremos o seu coelhinho! O quê? Mas isso é jogo sujo! Exatamente! É pegar ou largar? Tá bom! Se vocês me tirarem dessa, eu dou o meu coelhinho. Então, mãos à obra! Primeiro, a gente precisa dar um jeito de ninguém perceber a falta do Almirante Viramundo, né? Como? Você fica no lugar dele até a gente consertar a estátua. Tá louco, é? Você acha que eu pareço o Almirante Viramundo? É. Você se parece mais com as baleias que ele deve ter encontrado no mar, né? Cebolinha! Calma, Mônica! Você não quer a nossa ajuda? Pois se você ficar paladinha ali, ninguém vai notar a diferença. Afinal, ninguém lê pala em estátuas, não é?
É, enquanto isso, nós vamos consertar ela. Cascão, você vai buscar a cola de estátua e eu vou ajeitá-la aqui no canto. Cola de estátua? Mas isso não existe. Shhh, quieta, Mônica, que tá vindo gente. Olha só, mas que estátua engraçada. É a nova estátua do Almilante Vila Mundo. Mas ele tá de vestido? Ela é a roupa que se usava antigamente. E esse coelho? É um símbolo de gente importante da época. E por sinal, muito potente. E ele tinha cara de menina? É que essa é a estátua do Almilante Criança. Antes de enfrentar os males blavios, ele se parecia com uma menina golducha e dentuça. Ai. Foi impressão minha ou o símbolo bateu na sua cabeça? Olha, eu acho melhor você ir andando. Vai chover, viu? Ai, você falou em chuva? Olha ela chegando! Ai, vamos procurar um abrigo! Ai. E eu? Ai, você se esqueceu com a minha estátua? Ufa, ainda bem, ela é apenas uma nuvem passageira. Ai, ainda bem. E então, Cascão, comprou a cola? Não achei. E olha que eu andei pra chuchu, viu? O quê? Então foi isso. Por que você não procurou na loja do Seu Manuel? Ah, mas eu dei um outro jeito. Comprei um cola tudo, ultra rápido, que não descola por nada. Deixa eu ver essa cola. Não tô lendo nada aqui que diz que cola estátua. Mas se cola tudo, também cola estátua. Para de conversa e anda logo. Eu pego a cabeça da estátua. E você, Mônica, que é faltinha, pega o corpo e eu supervisiono, claro. Prontinho, missão cumprida. Cebolinha, tem alguma coisa diferente. A cabeça tá ao contrário. Belo serviço, hein, Cebolinha? Olha, eu só consertei o seu estrago. Mas pode deixar que eu colo de novo. Mas, Cebolinha, lembra que é uma cola ultra rápida e que não descola por nada. E agora? Com licença, garotos. Precisamos retirar essa estátua. Ela está muito velha, sabe? E deverá ser substituída por uma novinha em folha. Tanto trabalho à toa! Puxa. Bom, Mônica, e o nosso pagamento? Cebolinha, eu não vou dar mais o meu coelhinho, não. A estátua já tava pra cair mesmo. Isso não vale. É trapaça. Cadê o bom colação? O fantasma do Almirante Vira Mundo! Socorro! Socorro! Ué, o que que deu nesse menino? Socorro! Socorro! Mas que monte de bobagem! Cebolinha, que história é essa de ter me ajudado com um problema? Você não ajudou nada! O quê? Como não? Que lentício! Nem era um problema meu, era um problema de todos nós! Bom, isso é uma questão de ponto de vista. Ai, que raiva! Os filminhos estão acabando e o Monicão ainda tá escondido! Não vai dizer agora que isso também é culpa minha. Engraçado. Como ele parece estar tão pertinho. E mesmo assim, a gente não consegue encontrar. Por que será? Pois eu acho que resolvi o mistério. Quê? É isso aí. Eu sei onde o Monicão está escondido. Mas como pode? Isso mesmo. Como pode? Eu sou muito mais esperto que você. E mesmo assim, eu não sei onde está o cachorro. Pois é, espertalhão. Acontece que eu também tenho os meus momentos, viu? eu mereço. Cascão,
Você sabe mesmo onde ele está escondido? Onde? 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 Fala, fala logo, fala! Elementar, minha cara Mônica. Acontece que é um mistério complicado. É? Eu podia explicar todo o caso, mas fica muito mais fácil passar um filminho, contando como tudo aconteceu. O quê? Tem um filminho sobre o sumiço do Monicão? Tem sim. Certo, Franjinha? Tem? Deixa eu ver... Ah, é! Tem sim! Demorou! Vamos ver, galera! A gente já chega lá, Monicão! Turma da Mônica em... A Revolta dos Carecas. Aproveitando que a gente tá aqui pertinho da casa do Xaveco, que tal se a gente fosse visitar o nosso amiguinho? Tá bom. Eu tive uma ideia genial. É o seguinte, olha. Xaveco! E que barulho é esse, hein? Aqui é um ambiente familiar. Deixa de bobeira. Sua casa é a mais barulhenta da rua. É, temos um assunto sério pra tratar. Bom, se for um plano pra derrotar a Mônica, pra fazer a Magali perder a fome ou dar um banho no Cascão, tô fora. Ei, vocês fazem planos para me dar banho, é? Imagina, Cascão. Bom, a gente tava analisando a situação dos personagens secundários injustiçados. E chegamos à conclusão que tem alguém que merece ter o seu próprio filme. Por isso, estamos aqui. Que demais! Isso que é amigo! Dá pra chamar a Suilma? Hã? A Chabel! Seus traíras! Tá surtando por quê, hein? A sua aula vai chegar, neném. Você tem que fazer alguma coisa especial. É, como sapatear ou fazer um show de stand-up. Ah, é? E a Chabel faz o quê? Olha, Xaveco, francamente! A Chabel é a Chabel! Dá uma olhada no espelho e você verá a diferença. É isso aí, agora andando. Vai chamar sua irmã, anda. Ah, grandes amigos. É, até que ele é legal, hein? É, tem suas qualidades. É. Uhul! Aí está uma das qualidades dele. Xaveco! Ah, gente, o Xaveco falou que vocês queriam falar comigo. É, a gente queria mais te ver do que falar com você. É que eu tô saindo do banho. Ninguém é perfeito. É, pois é, nós temos um assunto importante pra tratar. Se for pra estrelarem um filme, acho que o Xaveco merece muito mais que eu. Sério? Uhum. Tenho que descontar. Horas, o Xaveco é mais engraçado, inteligente, dinâmico, será um sucesso meteórico! O que você acha disso? Mulher bonita também fala besteira, né? O público vai amar, hein? Xabel, tá tudo bem? Meu cabelo! Meu cabelo! Quem era esse menino? Parecia o Xaveco, mas tava careca. Ué, aquela era a Xabel? Ela também é careca? Meu mundo caiu. Não dá pra lançar um filme com uma garota careca? É, tem que ter pelo menos 5 fios de cabelo, né? Ai, meu cabelo, meu cabelo! Ué, aquela era a Denise. Peraí, o que que tá acontecendo? Acho que é uma epidemia que ataca os personagens secundários. Pode ser, pode ser. Aquela era a Magali. Eu só conheci pela melancia. Ela não para de comer nem assim, hein? É, agora complicou. A Magali não é personagem secundário. Alguém cortou meu cabelo. Mônica, até você? O caso tá ficando sério. É. Ai, vocês precisam me ajudar. Agora, além de baixinha e dentuça, a gente pode te chamar de colega também! Ora, tempo! Com certeza, a força da Mônica não tá no cabelo! Ai. Ai, quem fez isso? Fui eu!
Madame Capilar, a rainha do cabelo. Com a minha máquina, eu vou roubar o cabelo de todo mundo pra fabricar perucas. Todos vão ficar carecas e terão que comprar as minhas perucas. Vou controlar o mercado mundial com todos os tipos de cabelo. Puxa, até o da Mônica. Quem vai querer uma peruca de cabelo de banana preta? Quer apanhar de novo, é? Ei, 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 ei! Eu ainda estou aqui! Silêncio! Só faltavam vocês dois nesse bairro! Primeiro você! Ei, peraí! Você não tem cabelo! Fora daqui, vai! Não dá pra fazer peruca com esses 5 fiapos! Ei, eu tenho cabelo sim! Sobrou você! Ai, ai! Ai, minha moitinha! Este foi o último! Essa não, fiquei careca! Mais uma peruca saindo! O que está vindo? O cabelo do Cascão entupiu a máquina! Também? Com tanta sujeira assim, a máquina tá engasgando! É melhor a gente sair daqui! Essa coisa vai explodir! Minha máquina! Credo, tá chovendo cabelo! E a Madame Capilar? Olha ela lá! Ah. Ela tá careca! Ah. Ei, ela usava peruca! Não! Vocês descobriram o meu segredo! Ah, estou arruinada! Ah. Acho que tudo vai voltar ao normal. Só que todo mundo ficou careca, né? Menos eu. Vejam! Ficou uma caixa cheia de perucas. Podemos usar elas até o cabelo crescer de novo, né? Oh, será que tem um cabelo tão bonito quanto o meu, hein? Ah, achei um legal. Que tal? Oh, que linda cabeleira! Agora tô gato. Agora sim tudo está como antes. É, nem tudo. Cebolinha, você não perdeu seus cabelos. Mas esta cabeleira combinou muito mais com meu estilo. Puxa, essa história foi muito estranha. Pois é. Imagina perder os meus 5 cabelinhos. Mas, Cascão, essa eu não entendi. O Monicão nem apareceu nesse filminho. Ei, é verdade. É mesmo, Cascão? Como você sabe onde está o Monicão? Minha cara, Mônica, você não lembra que a Madame Capilar roubou o seu cabelo? Ai, lembro! E lembra que você precisou usar peruca até seu cabelo crescer de novo? Ai, tá bom, é isso mesmo. Mas também não precisa ficar tocando nesse assunto, né? Muito pelo contrário. Porque eu me lembro muito bem que o pelo do Monicão é muito parecido com o seu cabelo! Tá, tá, mas o que tem isso? E... Tá de brincadeira. Que é isso? Monicão! Como você descobriu que era ele na minha cabeça, Cascão? Horas elementar, minha cara Mônica. Quando eu sentei na minha poltrona, eu encontrei isso aqui. Ah. Um cacho de bananas? Ah, seu bobo, é a minha peruca. Como você foi parar aí? A Mônica tá careca, a Mônica tá careca, a Mônica tá careca. Opa, calma, Mônica. Você ainda precisa pegar o Monicão. Aí eu pego o Monicão depois. Agora eu pego você. Calma, Moniquinha, calma! Seu moleque! Eu te pego! Socorro!
Hã? Cara, você tem uma dona muito nervosa. Tem mesmo? Mas você é uma fofurinha. Monicão! Agora eu te pego, cachorro teimoso! Ih, velho, a casa caiu. É melhor você ir embora logo. Eu acho que em língua de cachorro, ele falou fui. Monicão! Eu vou ensinar você a não aprontar desse jeito. Vem já aqui, seu sujinho. Você precisa tomar banho, vem aqui. Vem aqui, seu cascão. Ai, você vai ver só. Volta aqui. Mas esse cachorrinho da Mônica dá muito trabalho, hein? É isso aí. Por isso, eu ainda prefiro o meu gatinho, Mingau. Apesar de um xixizinho de vez em quando, ele é tão fofinho, tão calminho e comportado. Não é tão cuti-cuti. Eu prefiro o meu porquinho chauvinista. Ele não me dá trabalho nenhum e nem precisa tomar banho. Cascão! Todo bichinho precisa de banho. Magali, tô surpreso com você. Isso é crueldade com os animais. Nada disso. Dar banho de vez em quando é muito importante para a saúde dele. Então, eu vou dar banho no Mingau. E você, no chauvinista. Chauvinista, não foge, não! Mingau, meu fofinho, volta aqui! Não seja chato, Mingau! Vamos pra casa! Chauvinista, deixa disso! Eu não vou dar banho em você, não! Chauvinista! Mingau! Deixa de ser bobo, ou! Vem com a mamãe, vem? Quietinho, chauvinista, quietinho. Assim é bem melhor. Chegando em casa, você vai ganhar uma saladona caprichada. Ô, pessoal, por acaso vocês viram uma caleca furiosa passar por aqui? Não, tô vendo um careca bobão, isso sim. Não é careca, não é bobão. Careca bobão, é? Eu te pego, seu chão loquilome de alarme. Ai, vem aqui. Ai, ai, ai. Vamos, Mingau, vamos tomar um banhinho? É, toda essa bagunça me lembrou uma coisa. Hoje também é dia de você tomar banho, Bidu! Hã? Bidu? Bidu! Cadê você? Bidu!